reunião semanal clínica, no departamento de ginecologia e obstetrícia. Tá tudo certo aí, Isa? Podemos começar? Acho que sim, só pôr o fone de ouvido para não atrapalhar aqui, peraí. Eu compartilhei a tela, vamos ver se vocês vão passar os slides. Entrou o modo de apresentação? Entrou sim. Então tá joia. Muito obrigado, Isa, por ter aceito participar do nosso concurso, da nossa reunião clínica. A doutora Isabela é médica assistente do setor de mastologia e oncologia pélvica do nosso departamento, e ela vai falar sobre o papel da ultrassonografia após o diagnóstico do câncer de mama. Isa, se você quiser, pode começar a hora que você puder. Tá ótimo, professor. Queria agradecer o convite. Eu estou muito feliz de estar aqui conversando com vocês hoje sobre esse tema. A gente já conversou algumas vezes sobre o papel da ultrassonografia mamária no diagnóstico e até mesmo no rastreamento das pacientes com câncer de mama. Mas hoje o professor Jurandir me propôs falar sobre o papel da ultrassonografia mamária depois do diagnóstico. E acho que vai ser interessante pontuar algumas coisas para vocês. No cenário do rastreamento diagnóstico, é bem conhecido que a ultrassonografia é útil como um exame complementar à mamografia nos casos inconclusivos, aqueles famosos BRAF zero. É um exame de rastreamento complementar em mulheres com mamas densas. Nós conversamos sobre isso também na última reunião que eu tive a oportunidade de apresentar. Acho que o papel da ultrassonografia para rastreamento ele é muito limitado, né? No Brasil isso é pior ainda, a gente tem dificuldade de fazer a mamografia de rastreamento de forma organizada, e quem dirá disponibilizar exames de ultrassonografia mamária de qualidade para toda a população com mamas densas, que seria mais ou menos metade das mulheres em idade de rastreamento. Mas de qualquer forma isso é descrito na literatura e é recomendado pelas sociedades brasileiras também. É útil na investigação de alterações palpáveis em mulheres jovens. Aí eu acho que realmente ele é muito útil, né? Principalmente nas meninas abaixo de 30 anos, né? A mamografia não acrescenta em nada e o principal método de investigação de alterações palpáveis é o ultrassom. E é o método de escolha para guiar as biópsias percutâneas, isso também é bem estabelecido. Depois do diagnóstico do câncer de mama, né? Para que a gente usa no dia a dia a ultrassonografia mamária depois de um diagnóstico de câncer de mama? E eu vou falar um pouquinho para vocês de coisas que a gente faz no nosso dia a dia e vou falar um pouco sobre perspectivas futuras. Então, eu vou apresentar alguns dados sobre ultrassom de mamas na avaliação axilar antes do tratamento do câncer, para avaliação de resposta à quimioterapia neoadjuvante. E como uma perspectiva futura, ultrassom para guiar procedimentos ablativos. Em relação a avaliar a avaliação axilar antes do tratamento, né, pré-tratamento do câncer, depois de um diagnóstico, desde 1983, essa é uma publicação do Fischer, mas ele já pesquisava isso há bastante tempo, é o primeiro NSABP, ele demonstrou que existe um... que o status axilar é um importante fator prognóstico para as pacientes com câncer de mama. Inclusive, o número de linfonodos acometidos se relaciona ao prognóstico. Então, esse é um gráfico do artigo dele de 83, e a gente consegue ver que mesmo naquela época em que predominavam os tumores avançados e que o tratamento era muito mais limitado do que a gente tem hoje, as pacientes que tinham axila negativa, que são essas curvas aqui de cima, independente da idade, evoluíam muito bem, enquanto que pacientes com axila comprometida evoluíam de forma pior, e quanto mais linfonodos acometidos, pior era o prognóstico. Então, é um conhecimento já bem estabelecido que o status axilar é uma importante informação na avaliação pré-tratamento das pacientes. E como que a gente avalia a axila? Inicialmente, só existia a opção da linfadenectomia axilar. Então, isso foi descrito lá por Halsted, também há já muito tempo atrás, né? Em 1800. E
O problema da linfadenectomia axilar é que ela gerava muito linfedema, então de 15 a 40% de linfedema, parestesias e redução da mobilidade do braço. E com isso, interessou-se por avaliar a axila de uma forma menos invasiva e menos mórbida também. Então, com os trabalhos do Veronese, da biópsia de linfonodo sentinela, um italiano do Instituto Europeu de Oncologia, ele mostrou que a biópsia do linfonodo sentinela trazia a mesma informação prognóstica que a linfadenectomia axilar para os pacientes que não tinham linfonodos acometidos. Então, não havia necessidade de retirar linfonodos que não tinham doença. E essa técnica foi se desenvolvendo, hoje é super bem estabelecida, e ela tem uma porcentagem bem menor de complicação, de em torno de 5% de linfedema, com uma recuperação cirúrgica mais rápida, menos sangramento intraoperatório, menor interferência na funcionalidade do braço e com a mesma informação prognóstica. Como em mama, a tendência é que a gente seja cada vez menos invasivo, menos agressivo e com tratamentos menos mórbidos, hoje tem-se investigado bastante métodos não invasivos para avaliação da axila, e aí principalmente com os exames de imagem. O grande problema dessa abordagem ainda é a taxa de falso negativo. Ela é maior que da abordagem cirúrgica, maior que do linfonodo sentinela, então ela ainda não substitui a avaliação do linfonodo sentinela. Para que a gente usa, então, a ultrassonografia axilar, né? É visível que é possível identificar alterações morfológicas pelo ultrassom nos linfonodos que estão acometidos em relação aos linfonodos normais. Então, nessa figura, a gente tem aqui essa primeira imagem que mostra um linfonodo normal. Então, para quem não está muito habituado com a imagem, os linfonodos, eles são alongados, né, ovais, às vezes reniformes, esse é o formato de rim mesmo. Tem o córtex bem fininho, que é essa porção hipoecóica, às vezes é quase anecoica, e a camada medular, que é o centro do linfonodo, onde se encontra o hilo, ele é hiperecogênico. Então, esse aqui é um linfonodo absolutamente normal, típico, né, que a gente fala. Nas outras imagens, a gente tem linfonodos atípicos e todas essas pacientes aqui tinham linfonodos comprometidos na cirurgia axilar. Aqui a gente vê um espessamento do córtex, a metástase no linfonodo ela vem de fora para dentro, então começa a haver um espessamento do córtex do linfonodo, que pode ser discreto, como nesse caso. O linfonodo vai ficando mais irregular, o córtex mais espessado, o hilo aqui vai ficando comprimido, um hilo deslocado. E aqui já um linfonodo maciçamente acometido, eles ficam mais arredondados, o córtex espesso e com o hilo comprimido e deslocado. Então é possível a gente identificar essas alterações morfológicas pelo ultrassom e definir se um linfonodo atípico ou atípico pelo exame de imagem nessas pacientes. Essa é uma meta-análise do pessoal do MD Anderson. Sobre a acurácia da ultrassonografia axilar, hoje se debate bastante sobre isso. E foi uma meta-análise de 31 estudos, mostrou uma sensibilidade em torno de 60, nesse estudo 61%, variou de 25 a 87, a especificidade da ultrassonografia de 83, e quando a gente associa a ultrassonografia com a biópsia, né, nesse caso aqui, alguns trabalhos faziam PAF, outros trabalhos faziam core do linfonodo. Chega quase a 100%, né? Nesse trabalho foi de 100%, variou de 77 a 100. Então ele tem uma especificidade muito alta, ou seja, quando a gente tem um ultrassom atípico com uma PAF positiva ou uma COR positiva, eu posso levar a paciente direto para esvaziamento axilar, porque realmente ela vai ter linfonodos acometidos na cirurgia. Esse aqui é um trabalho com os dados aqui do nosso serviço. A gente avaliou nas nossas pacientes como que era a performance do ultrassom axilar e da PAF. A gente sabe que a ultrassonografia é um exame bastante dependente de examinador, enfim, que é interessante avaliar na nossa população como que isso funciona. A gente teve uma sensibilidade do ultrassom de 59% e a especificidade do ultrassom com a PAF de 97%. Então, bem semelhante aos dados da literatura. Além disso, a gente observou uma relação da ultrassonografia e da PAF com o volume de doença axilar.
Então, pacientes que tinham linfonodos atípicos no ultrassom hepato positivo, eles tinham um número maior de linfonodos acometidos no esvaziamento axilar do que aquelas que tinham ultrassom normal, mais linfonodo acometido na cirurgia. Então, a gente teve, das pacientes que eram clinicamente negativa, N0, e que não tinham linfonodos suspeitos no ultrassom, apenas 2% tinham mais de 3 linfonodos acometidos na cirurgia. Então, a chance disso acontecer é bem pequena. Enquanto que quando a paciente era clinicamente positiva, tinha ultrassom suspeito, tinha PAF positiva, mais da metade delas tinham mais de 3 linfonodos positivos. Então, a imagem axilar e a PAF, ela se relaciona com o número de linfonodos acometidos no esvaziamento axilar. Ou seja, o exame ele consegue diferenciar a paciente sem linfonodos acometidos daquelas com axila maciçamente acometida pela imagem. Então, essa foi a conclusão do nosso trabalho. Hoje é como a maioria dos serviços encaram o papel da ultrassonografia axilar. Então, eu não substituo o linfonodo sentinela, mas eu consigo dizer se a paciente tem uma carga metastática axilar baixa ou alta. E com isso, é bastante útil na seleção de pacientes para tratamento neoadjuvante. Então, eu consigo escolher a paciente que vai se beneficiar de começar o tratamento pela quimioterapia ao invés da cirurgia, por exemplo. Na nossa prática e na maioria dos serviços, a neoadjuvância tem aumentado bastante. Eu vou comentar isso um pouco mais para frente, os motivos disso estar acontecendo, mas cada vez mais a gente seleciona pacientes com linfonodos positivos para fazer um tratamento neoadjuvante antes da cirurgia. Com isso, eu consigo descalonar o tratamento cirúrgico, então eu consigo fazer sentinela em quem era positivo pré-quimioterapia, e eu consigo melhorar o prognóstico nos subtipos específicos, tipo triplo negativo e HER2 positivo. Então, a gente usa no dia a dia para todas as pacientes, a gente faz ultrassonografia axilar de todos os pacientes com câncer de mama, faz PAF em todos os linfonodos suspeitos, e com isso a gente acredita que consegue individualizar melhor o tratamento dessas pacientes. O pessoal sempre quer ir mais além, né? Esse aqui é um estudo do Veronese, do Dr. Oreste Gentilini, que é o principal investigador. Ele está super aguardado aí pelos mastologistas, porque ele promete mudar mesmo a rotina, né, do tratamento do câncer de mama. Desde 2012 ele está aberto e ele está para terminar aí a avaliação estatística e ser publicado em breve. Ele chama Sound, é um trabalho que está avaliando você fazer sentinela ou só observação nas pacientes que têm ultrassom negativo. Então, aquela paciente que eu mostrei, que é clinicamente negativa e que não tem linfonodos suspeitos ao ultrassom, elas estão sendo randomizadas para fazer biópsia de linfonodo sentinela ou para não fazer nada, não fazer nem a biópsia de linfonodo sentinela. E a expectativa é que isso seja semelhante, que não tenha impacto nem na decisão da adjuvância, nem no prognóstico dessas pacientes. Claro que são pacientes com tumores bem pequenos, né, menores que 2 centímetros, que estão fazendo cirurgia conservadora, ou seja, vão receber rádio da mama e tangencial na axila, então é um perfil específico de pacientes, mas que eles acreditam que para essas pacientes nem o linfonodo sentinela vale a pena. Em relação à ultrassonografia para avaliar a resposta, né, neoadjuvância, como eu comentei anteriormente, a gente tem observado um aumento da utilização de quimioterapia neoadjuvante. Para tumores triplo negativo, hoje a gente faz para quase todas acima de 1 centímetro terapia neoadjuvante. Por que isso? Porque eu tenho uma opção de tratamento adjuvante após a cirurgia para aquelas que não tiveram resposta patológica completa, porque o tumor não sumiu com a cirurgia. Então, eu tenho a carfestabina adjuvante. Para tumores HER2 positivo, a gente também tem feito muita neoadjuvância, porque eu tenho TDM1 para quem não tiver resposta completa. E no SUS ainda não está disponível, mas nos convênios já aprovam, né, o uso da medicação. Então, a gente cada vez mais tem usado a neoadjuvância como um preditor de resposta, um preditor prognóstico para o desenvolvimento de novas drogas, porque você consegue observar a resposta muito mais rápido do que esperar 5, 10 anos de evolução para ver sobrevida. Então, a neoadjuvância hoje tem sido muito utilizada.
A resposta à quimioterapia neoadjuvante é um fator prognóstico, ou seja, a paciente que responde bem à quimioterapia neoadjuvante, ela tende a sobreviver mais do que a que não responde. E com isso, aumentou-se, né, o interesse pela avaliação de resposta neoadjuvante. Então, como que eu vou avaliar durante o tratamento neoadjuvante que aquela paciente está indo bem ou não está indo bem, que ela está respondendo, que o tumor não está respondendo? Então, várias modalidades de imagem são utilizadas, ultrassonografia, a própria mamografia, ressonância, PET-CT. A gente usa ultrassonografia de rotina porque ela é muito disponível, acessível, não invasiva, né? Disponibilidade de aparelho, de examinador, muito maior do que da ressonância do PET, por exemplo, e com custo mais baixo. Então, por isso que ela é amplamente utilizada para esse fim. Aqui, só para mostrar para vocês a importância da resposta patológica completa, são dados com pacientes aqui do serviço, mostrando que as pacientes que tiveram resposta axilar completa, ou seja, não tinham linfonodos positivos após a quimioterapia neoadjuvante, evoluíam muito melhor do que as pacientes que ainda tinham linfonodos após a quimioterapia neoadjuvante, e isso é consistente com a literatura, bem descrito já que a resposta patológica completa é um fator prognóstico bem importante. Então, quais são as vantagens de utilizar a ultrassonografia na neoadjuvância? Ele é um exame dinâmico, pode complementar o exame físico durante a quimio, então é super frequente no ambulatório, durante a quimioterapia neoadjuvante, o médico palpar, achar que o tumor não diminuiu ou achar que ele aumentou durante a quimioterapia. Como não é sempre a mesma pessoa que palpa, a gente acaba complementando essa avaliação com ultrassom. Será que cresceu mesmo? Será que eu preciso trocar a linha de quimioterapia? Será que essa paciente não está indo bem? Então a gente faz a ultrassonografia, compara o tamanho do tumor pré e pós-tratamento. A gente consegue ver também a ecogenicidade, né? Para tumores luminais, às vezes ainda tem a imagem, mas com a ecogenicidade muito mais tênue, mais difícil de definir quando ele está tendo resposta. O custo baixo, amplamente disponível. E a medida do tamanho residual do tumor, depois da quimioterapia neoadjuvante, é mais correta que a mamografia e é semelhante à da ressonância magnética. Então, é um exame mais barato e que vai trazer uma informação muito semelhante à ressonância magnética. Como desvantagem, né? Como todo ultrassom, ele é examinador dependente, a gente tem dificuldade de diferenciar tumor viável de fibrose pós-tratamento, principalmente nos tumores luminais. Às vezes a imagem está lá ainda, mas ela já não tem, não é tão hipoecóico como era antes, eu não consigo mais ver a margem como eu via antes, então a gente tem dificuldade de diferenciar o que é ainda tumor viável do que já é só fibrose e reação desmoplásica pós-tratamento. E o ultrassom, ele traz uma avaliação morfológica exclusiva, não tem uma informação funcional. Por isso, outras técnicas têm sido descritas e desenvolvidas. Uma das que é mais assim aplicada já, que tem mais trabalho investigando, é o ultrassom contrastado. Ele injeta um contraste endovenoso de microbubbles, isso é absorvido em cerca de 20 minutos, já é feito o clearance aí do organismo, fica na corrente sanguínea porque o tamanho da molécula é semelhante à da hemácia. Tem uma acurácia alta de 84% a 86% em predizer resposta, então ele é bastante útil assim para avaliar a vascularização daquela lesão ainda, para identificar áreas de necrose, né, o quanto daquele tumor é viável ou não. E ele detecta as áreas de necrose mais precocemente do que a gente esperar a morfologia, né? Porque a necrose na morfologia, a gente vai ver uma área cística, por vezes anecoica, por vezes cheia de debris do tecido necrótico. E até isso acontecer demora, né? Então a imagem vai demorar mais para aparecer do que a isquemia da área que a gente vai conseguir ver com ultrassom contrastado. Outro recurso é a elastografia. Ela é uma avaliação não invasiva da dureza da lesão, né, da consistência da lesão. Tem alguns softwares, alguns aparelhos de ultrassom que têm o software da elastografia. A acurácia é comparável ao ultrassom contrastado em mãos experientes e que saibam interpretar o resultado do exame. Não é tão fácil fazer elastografia de uma forma reprodutível e que seja comparável entre as pessoas, né? E pode ser utilizada precocemente durante o tratamento. Então, tem alguns trabalhos que fazem elastografia depois de 2 ciclos de quimioterapia durante a neoadjuvância
E se muda a consistência do tumor, eles conseguem predizer que essa paciente está evoluindo bem, que vai evoluir bem durante o tratamento da quimio, enquanto que se o tumor não muda a característica de elasticidade durante os primeiros ciclos, é provável que ele não evolua bem. Então, isso ainda é experimental, mas talvez seja uma forma da gente individualizar o tratamento e nortear o nosso tratamento quimioterápico na neoadjuvância. Aqui só um exemplo das duas modalidades. Esse aqui era um nódulo que no modo B ele era suspeito, né? Foi classificado como 4B nesse trabalho. E aí a elastografia mostrava uma elasticidade intermediária, né? Não era muito firme. E no ultrassom contrastado ele não se destacava do tecido ao redor. Ah, era uma. Então, apesar da imagem modo B ser bastante suspeita, com esses métodos de complementares aí de avaliação, né, com essas tecnologias mais específicas e vendo o funcionamento do nódulo, né, do tecido ao redor do nódulo, conseguiu definir se era uma lesão benigna, e a biópsia confirmou mesmo uma lesão benigna. Enquanto que nessa situação aqui, a gente tem um nódulo que foi classificado como 4A no modo B, então é um nódulo redondo, né? Mas um circunscrito, tem uma margem discretamente angulada, mas sem sombra, não era irregular, né? Enquanto que quando a gente faz elastografia, eles observaram que era um nódulo bem firme, né? Com a consistência bem dura. Aqui nesse aparelho, o duro é o que aparece em azul, às vezes isso é ao contrário, né? Mas nesse aparelho que são azul. E aqui a ultrassonografia contrastada mostrando a captação intensa do contraste pela lesão. E aí foi reclassificado como 4C depois dessa avaliação final e realmente era um câncer. Então a elastografia e a ultrassonografia contrastada trazem essa informação funcional que podem acrescentar a informação de resposta à neoadjuvância, além da que a gente vê usualmente no modo B. Por fim, eu queria falar um pouquinho sobre as perspectivas futuras. Tem se discutido muito hoje sobre os tratamentos de câncer de mama minimamente invasivos, para aqueles tumores iniciais pequenos, com terapias ablativas mesmo. E a ultrassonografia é um grande auxiliar para guiar esses métodos, tá? É bem útil para você, por ser um exame que dá uma imagem em tempo real, para você guiar esses procedimentos ablativos. Então, esse aqui é só um dos exemplos, que é a ultrassonografia de alta frequência de alta intensidade microfocada. Ela provoca uma necrose coagulativa através do calor gerado, então é um probe específico, vou mostrar um slide para vocês mais para frente. E o procedimento pode ser guiado por ultrassom ou ressonância, mas ele é preferencialmente guiado por ultrassom, por ser dinâmico, de fácil acesso, eu consigo ver aquilo acontecendo na hora, né? Além do posicionamento muito mais fácil para execução do procedimento. Então, esse aqui é um dos aparelhos mais portáteis. Essa aqui é o desse trabalho aqui, que era esse a mesa que eles utilizavam. Vocês vejam aqui tem o monitor do ultrassom, o paciente fica deitado aqui nessa mesa e faz o tratamento deitado. Esse aqui já é um específico de ultrassonografia, mais portátil, mais fácil transporte, né? E eu tenho aqui o monitor do ultrassom, onde eu vou ver acontecer em tempo real. E esse é o probe da ultrassonografia microfocada, que vai emitir as ondas e coagular, fazer uma necrose coagulativa do tecido. Então, eu tenho aqui o ultrassom em tempo real e o probe do microfocado aqui. Para quem quiser, eu deixei aqui o site, que tem um vídeo super legal de como isso é feito, um esquema bem bacana para quem se interessar pelo assunto. Outras modalidades de tratamento ablativo e curativo que podem ser guiados por ultrassom é a crioablação, radiofrequência, o laser, as micro-ondas. O que é mais bem estabelecido é a crioablação. Esse é um trabalho super bacana, que é do primeiro autor desse trial aqui, que está em recrutamento ainda, o Frost, mas ele contextualizou, né, a crioablação no, na pandemia. Então, para
algumas instituições que já praticam isso de forma experimental, eles viram a crioblação como uma possibilidade de você brecar o tumor, né, de diminuir o crescimento do tumor, enquanto a paciente aguardava um procedimento cirúrgico, a melhora da pandemia, disponibilidade de sala, de EPI, enfim, de conseguir ser tratada, né? Então, ele descreve alguns serviços que usaram a crioblação nesse intervalo de tempo em que ela não poderia fazer o tratamento definitivo. Isso também a crioblação é bem pesquisada, assim, para pacientes com muita morbidade operatória, né, pré-operatória. Então, que teriam um alto risco cirúrgico e poderiam fazer um procedimento minimamente invasivo, controlando o crescimento tumoral. E eles mostram alguns estudos com um prognóstico excelente, assim, semelhante ao tratamento cirúrgico pela crioablação e é feito quase sempre guiada por ultrassom. Esse aqui são dois trials que estão em andamento. O Frost, ele é mais recente, ainda está recrutando paciente e está avaliando a crioablação guiada por ultrassom de tumores pequenos, iniciais, de mama. E esse outro trabalho, o ICE Trial, já recrutou desde 2014 que ele está aberto e também com um perfil bem semelhante de pacientes e deve ser publicado em breve. Eles estão observando sobrevida ainda, né? Ele tinha o endpoint primário de sobrevida de 5 anos, então eles ainda estão terminando as avaliações, mas deve ser publicado logo. Então, de todos esses procedimentos ablativos, o que já é mais bem estabelecido é a crioblação, que deve chegar próximo aí de uma realidade em breve. Era isso que eu tinha para falar. Eu agradeço de novo o convite e a oportunidade. Estou à disposição para as perguntas e discussões. Obrigado, Isa. Excelente apresentação. Obrigado de novo por ter aceitado estar aqui junto com a gente. Isa, eu tinha uma pergunta para você a respeito de a técnica que você demonstrou claramente, assim, a possibilidade de utilização. Eu queria te perguntar sobre a curva de aprendizado. Esse exame de ultrassom é um exame muito especializado, precisa de um especialista para fazer esse ultrassom ou é uma coisa mais fácil de aprender? O de axila ou esses De procedimentos axila. Não, de ablativos? axila. De axila. O ultrassom de axila, ele é um exame bastante simples, assim, para quem faz ultrassom de mama, é da nosso dia a dia, né? Agora, as alterações dos linfonodos, eu acho que quem não tá muito acostumado, habituado, acaba achando que eles são mais atípicos do que são de fato, sabe? Porque tem alguns critérios bem específicos, assim, o córtex tem que ter mais de 3 milímetros, o formato dele é arredondado, o hilo comprimido, então são critérios mais ou menos objetivos, né, que levam à interpretação desses achados. Agora, a gente vê demais no dia a dia linfonodos atípicos em pacientes que não têm nada, então se você for levar só o córtex em consideração, você vai considerar assim que, sei lá, metade dos ultrassons que a gente faz vão ter, de paciente que não tem nada, que tem cisto na mama, vai ter alguma coisinha atípica, né? Então a gente tem que tomar cuidado com isso. O que é uma dica bacana, assim, que eu acho que ajuda muito a diferenciar uma coisa da outra, é a simetria, porque a gente procura simetria na axila, né? Então, se eu tenho, às vezes, linfonodos grandes, eu tenho um linfonodo de 2, 3 centímetros axilar, que é absolutamente normal. E pelo tamanho, ele vai ter um córtex maior mesmo, né? Porque o linfonodo todo é maior. Então, se eu tenho isso nas duas axilas, ou se a paciente tem alguma história de doença sistêmica, tipo HIV, lúpus, né? Alguma doença de pele, paciente com esclerodermia, por exemplo, tem linfonodos horrorosos na axila, mas é bilateral, é simétrico, então dá para diferenciar melhor. Mas é um exame bem simples assim. E para mama, eu acho que a gente tem uma vantagem muito grande. Eu sempre comento isso com a doutora Lili, né? Porque no ultrassom transvaginal, a gente não tem como biopsiar tudo que a gente acha que está esquisito, né? Não é impossível. Assim, na mama, a gente pode biopsiar porque é um procedimento pouco mórbido. Então, na dúvida, para um paciente em tratamento de câncer de mama, a gente acaba fazendo a punção. Dá para fazer core também. Quando o linfonodo é grande, é tranquilo fazer com a pistola que a gente usa para biopsiar a mama. A gente faz bastante para o pessoal da hemato, essas biópsias para diagnóstico de leucemia e de linfoma. Mas para linfonodos pequenos, precisa de uma agulha específica para core. E isso é um pouco mais caro, né? Elas são descartáveis, então a gente não tem assim no dia a dia. A gente usa mais a agulha
que usa a mesma para mama, que tem o avanço, né, da agulha. Isso é um problema na axila, porque esse avanço você pode pegar um vaso grande, né, axilar. Obrigado, Isa. A gente tem observado uma evolução enorme do ultrassom nos últimos anos, né? Não só pela modernização, pelos aparelhos que têm ficado cada vez mais avançados, né? Mas pelas técnicas, né? De utilização, sistematização de avaliação, né? Então, acho que realmente o ultrassom tem colaborado muito com a gente. Isa, tem vários comentários aqui. Professor Geraldo levantou a mão. Luísa, eu quero aproveitar a oportunidade de cumprimentar todo mundo de uma forma mais educada, né? Dar bom dia para todo mundo e te saudar, te dizer que essas aulas nossas aqui, nas reuniões clínicas, elas são verdadeiras aulas particulares, né? Hoje é chamada aula de reforço para a nossa vivência médica, mesmo que a gente não atue, mas saber. E você conjuga bem essa universalidade do conhecimento. Independe daquilo que seja o seu papel principal nas linhas de pesquisa, o conhecimento ele é universal e ele deve, eu acho muito adequado que ele seja transversal para todos nós que estamos na universidade. Então você hoje colaborou bastante com isso, trouxe de uma forma didática, muito simples, objetiva, como é a sua personalidade, objetiva e simples, efetiva. E você mostrou isso para nós. Em meia hora, você colocou tudo que é conhecido até o momento sobre esse aspecto. Outro aspecto que eu gostaria de chamar a atenção é o divisor de águas, que a sua geração, até um pouco antes, a geração ali da Elaine, um pouco da Silvana, fazer um divisor de águas da minha geração com a geração do Jurandir, do Felipe, do professor Marcos Felipe, com todo o pessoal mais antigo. Era, julgava-se que o indivíduo tivesse um conhecimento ampliado, quanto mais trabalhos publicados em assuntos variados ele tivesse. E hoje, nós sabemos que é ao contrário. Se você quiser crescer, e colaborar efetivamente, a sua linha de pesquisa tem que ser focada. Então, você está partindo para a ecografia, crescendo na ecografia, fazendo crescer a ecografia junto com o seu crescimento profissional e acadêmico. Então, você percorre esse caminho, mostra para nós uma nova tendência, né? Então, eu quero te agradecer pela oportunidade que você me deu de aprender, de saber onde é que está a fronteira do conhecimento nesse campo aí. Muito obrigado. Eu que agradeço, professor. O senhor foi tão importante na minha formação e eu só posso agradecer os muitos anos aí de ensinamentos, né, que o senhor proporciona para todos nós aqui. Obrigado. Isa, tem uma pergunta do Conrado aqui no chat. Se dá para quantificar o impacto da vacinação contra a Covid ou de outras infecções nessa propedêutica mamária? Isso é super interessante e como eu faço os exames lá na FAEPA das funcionárias, né? Então todas foram vacinadas mais ou menos na mesma época. Eu tive a oportunidade de ver muito essa linfonodopatia da COVID, né? E realmente o linfonodo fica muito alterado, assim, ele fica grande, ele fica com córtex espesso, mas é diferente de um linfonodo metastático, assim, né? Subjetivamente ele é muito diferente. Porque ele é um linfonodo normal, mas é um linfonodo grande, assim, como se ele tivesse inchado, né? Nos primeiros exames a gente fica um pouco assustado com a imagem, mas depois que vai se habituando, dá para diferenciar que aquilo ali é reacional, né? Tem um córtex espesso, então se você for ver pelos critérios ele seria atípico. E como esse conhecimento já veio para a gente das vacinas que foram aplicadas fora, né? De que existia essa linfonodopatia pós-vacina, principalmente da Pfizer e da AstraZeneca, ficou mais fácil para a gente interpretar esses exames. Então, e resolve espontaneamente, assim, o que eu tenho feito quando tem um linfonodo muito atípico é pedir que a paciente repita o exame em pouco tempo, e em 8 a 12 semanas, mais ou menos, que some completamente.
Agora, para as pacientes com câncer de mama, isso foi mais complicado, né? Porque na paciente com câncer de mama, a gente valoriza qualquer alteração do linfonodo. Então, a gente teve que fazer mais procedimentos invasivos, né, de punção do linfonodo quando ele tinha essa alteração pós-vacina, para não perder tempo, né? A gente não tinha 12 semanas para observar se ele assumiu ou não. Então, aí acabou que gerou um aumento mesmo dos procedimentos invasivos. E a recomendação da sociedade é para que as mulheres que estejam fazendo mamografia de rastreamento não façam nas 12 semanas pós-vacina, espere esse tempo para evitar receber procedimentos invasivos, né, e tratamentos desnecessários por conta dessa linfonodopatia. Obrigado, Isa. Eu ia te perguntar exatamente isso a respeito da vacina, porque a gente viu muito isso acontecer agora com a Pfizer sendo mais amplamente utilizada, né? Com a Coronavac, a gente não tinha visto praticamente nenhum caso nesse, mas com a Pfizer realmente foi bastante frequente essa linfonodopatia. Isa, tem muitos e muitos elogios à aula aqui no chat. Parabéns mais uma vez pela tua apresentação. Muito obrigado por ter aceito estar aqui junto com a gente. A aula foi excelente. E a gente só tem agradecimentos a isso. Bom dia a todos, boa semana. E a semana que vem a gente tem a última reunião clínica, depois a gente volta em 2022. Mas a semana que vem ainda temos a reunião a cargo da obstetrícia. Obrigado, gente. Boa semana a todos. Muito Obrigado, obrigada, Isa. bom trabalho.